taste all the flavors of life you need to know. A gentleman with a lot of love, bringing delicious things from everywhere. Come with us, discovering the meaning of life and what does it show. We love Food World, we love Food World. With Antonio Setno from Philippines and Ricardo Nunes from Madeira. All the flavors of life you need to know. A gentleman with a lot of love, bringing delicious things. Olá! Bom dia, boa tarde, a boa noite. Say hello! Hello! Good morning! Good morning! Good afternoon! Good afternoon! Or good evening! Wherever you are, welcome to the channel We Love Food World with Ricardo Nunes. Aqui de Londres, hein? Ei, pessoal, sabe o que é, Sandra? What are you eating, Sandra? Biscuit. Biscuit, what the name of the biscuit? Maria Biscuit. Sandra está a comer uma bolacha Maria. Hoje vamos fazer um bolo de bolacha. Yes, vamos fazer um bolo de bolacha. We're gonna make a biscuit cake, hein? I want to show you. Okay, it's this one, eh? Okay? Yes, orange. Bolacha Maria, huh? And red milk. Bolacha Maria. You want red milk? Yes, bolacha Maria. Tanda, you want to eat this one? Papa. Are you full up? Já comeu um pacote cheio, ele. Já comeu, ok? Tanda is eating already a big pack. That's why it's full up, ok? It's gonna be piped. Ok. Para este bolo de bolacha, vamos usar este pudim boca doce, hein? Pudim... Boca doce, eh? Temos morango, strawberry, eh? We're gonna use this pudding, eh? Yeah, strawberry, eh? This is strawberry. Yeah, for me. It's strawberry. Morango, eh? Strawberry. Morango, eh? It's the same. Yeah, can you hold? Thank you. Este aqui é de caramelo, eh? Pudim, boca doce, caramelo, eh? Caramelo. E temos aqui de baunilha, boca doce, ok? E vamos usar também coco ralado, hein? Vamos pôr coco ralado e vamos pôr maltesas também, hein? Maltesas. E, claro, vamos explicar tudo por tudo a vocês, hein? We're gonna explain to you step by step how to make this delicious Mary biscuit cake with the layers of mousse, hein? Vai ter umas camadinhas aqui de mousse. Yeah, vai ficar tudo bonitinho, vocês vão amar, hein? Ok, Sandra? Are you ready? Yeah. Let's do it. Ok, pessoal. Este aqui está a panela, mas está fria, hein? Está fria. Agora vamos pôr o leite. O leite. Sandra's gonna put the milk inside na panela, ok? Sandra, põe o leite. Yeah, put the milk gentle. Yeah, Sandra está a pôr o leite. Ok, put everything, but gentle. Yeah, devagarinho, hein? Everything, ok? Vou pôr 4 colheres de açúcar, hein? 4 colheres grandes de açúcar, hein? 1, 2, 3, 4, 4 colheres de açúcar, ok? Ok, um pedacinho mais, que é para boa sorte, hein? Um pedacinho mais para boa sorte. Eu gosto de açúcar. Eu gosto muito de açúcar, ok, pessoal? Já temos o leite e o açúcar, hein? Ok, agora vamos... Which one are you going to do first, Sandra? Qual é que vamos fazer primeiro, hein? Vanilla? Strawberry? Strawberry! Ok, vamos fazer o morango. Vamos fazer a mousse do morango. Ok, I'm going to open for you and you need to put inside very gentle. Don't... I'm too gentle. Yeah. I'm going to show you first. Yep. Yes, powder. Okay, you need to be very gentle, put inside. Very, very gentle. Don't drop nothing. Yeah, don't hammer nothing. Yeah, very gentle. Yeah, on top, not the, okay, yeah, put. That's gonna mix it. Yeah, you won't straw it. Put it inside everything, yeah? Okay, like this, eh? I think it smells nice. It smells even better. Oh, é strawberry, é vermelhinho, eh? Só tem que fazer devagarinho. Quando a pessoa faz com as crianças,
A pessoa tem que explicar devagarinho, que é para tudo dar certo e nada dar errado, é? E o Sandra está a aprender, é? Está a aprender aqui com o pai, é? Ok, Sandra? Ok, now we're gonna put the volume up and gonna mix it until it's ready, é? Vamos pôr o volume alto e vamos mexer até ficar durozinho, é? Ok, you're gonna mix it until it thick enough. This is a strawberry mousse, pudim de morango. Okay, this one. Okay, pudim de morango. Okay, so can you mix it a little bit, but don't touch it. Yeah, just mix it. Mix it, but don't touch with the pan because it's gonna be hot, eh? Okay? Yeah, pudim de morango. I'm mixing. It's waffle. Mmm, morango, olha só, que delícia, hein? It's delicious, Sandra. Yeah. It's very, very delicious, hein? It's delicious. Very delicious, hein? You like strawberry? Yeah, I like it. Is it. What's your favorite fruit, Sandra? Strawberry. Strawberry, hein? Ele diz que os morangos é a fruta dele preferida, hein? Ah. Mistura. Very good, eh? Very nice. É, pessoal, tem que mexer, eh? Mexer até ficar bem cozinhado. Mexer. Se a pessoa não mexe, vai ficar tudo com umas bolhas, e não? Isso tem que ficar tudo bonzinho, não? Bem mexidinho. Ok, então é mix próprio, so otherwise it's gonna be with lumps. Yes, I have to mix it properly, yeah, it'll be fine. Mmm, you can smell the strawberry, Sandra. Yeah. Ooh, smell. You can smell the strawberry now, eh? It's gonna be very, very delicious, eh? Olha, pessoal, eh? O morango já está pronto, eh? The strawberry is ready. Uma delícia. Delícia de morango, eh? Mmm, so that's delicious, eh? Yeah. Ok, pessoal, agora vamos fazer o de baunilha. Ok, pessoal, you put the milk slow, like we said, okay. And I put sugar. 1, 2, 3, 4, a little bit, eh? Yeah? Okay, put the milk inside, Sandra, not outside, please, yeah? Don't make mess, eh? Okay, thank you. Good boy. See? He's learning, eh? He's learning, okay? Good boy, okay? Gonna mix it. Wow, mix. Hey, we'll put a vanilla, okay? Put up the vanilla. I'll mix. Wait, because it's gonna go everywhere, eh? Aí não é para todo lado. Isto tem que ter cuidado porque isto é isto é farinha e vai para todo lado, eh? Okay? Okay, can you mix like this, eh? Come on. Gentle. Inside, please, yeah? Okay? Like that, eh? Inside, not outside, yeah? Get inside, don't get outside, yeah? Thank you, Snarelle, eh? Yeah, thank you. Inside, more in the middle, in the middle, in the middle, in the middle. Inside, in the middle. Good boy! Inside, Santa. What are they telling you? Inside. Good boy! Good boy! Okay, that's it. Yeah, porque isto é farinha, isto vai para todo lado, eh? I have to tell him to put everything inside, not outside, eh? Ok, pessoal, sabe isto aqui, isto aqui? What's this, Sandra? It's a stick. What stick? Stick of what? It's a vanilla stick. Este é fresquinha e vamos pôr ali no mousse de panela. Vamos cortar assim a metade, yeah? Assim metade assim. E vamos cozinhar com aquele mousse de vanilla. E este vai deitar umas bolinhas pretas. Eh? So we're gonna have a black dots because it's real vanilla. Real vanilla, ok? It's gonna start making a little black dots because it's the vanilla effect, ok? Vai ficar com umas manchinhas ali pretinhas e não umas pontinhas assim pretinhas que é o efeito de. Panela, pessoal! Ei, venham ver!
Está a ver, pessoal? Estas cozinhas assim pertinhas, isto é a panela, hein? É a panela. You see this black dots in here? It's the panela, hein? Yeah? Okay, let's mix it. Where is the stick? The stick vanilla is here somewhere. It's underneath the stick of vanilla. Okay. And that is giving the real effect of vanilla. Yeah. It's got real vanilla inside there. Olha, eu vou olhar essa. Onde é que está as coisinhas pertinhas? Olha, vai. Este aqui é o pozinho de vanilla. Yeah. That's the vanilla stick. Yeah. Well, it's going to give a lovely, beautiful flavor. Vai dar sabor espetacular de vanilla. Olha, vê, hein? Aqueles pontinhos pertinhos. Estão a ver, hein? Isto é tudo vanilla. Aquela coisinha pertinhos aqui. Aqueles pontinhos aqui. É sabor espetacular. It's going to give a beautiful flavor of vanilla. Delícia total, hein? Ok, pessoal. As duas mousses já estão prontas. Strawberry, vanilla, tá pronto. E agora vamos pôr maltesas e o Sandra vai esmagar, hein? Sandra gonna crush the maltesas. Agora pôr de maltesas, é? Yeah? Maltesas é um chocolatinho, é? Muito bom, hein? Muito bom, hein? Sandra? Yeah. É? Is it good? Uh-huh. Oh, ele gosta? Maltesas, olha só esse chocolatinho, hein? Maltesas! E o Sandra vai esmagá-las todas. Okay, Sandra's gonna crush them. Gonna crush them. Olha só para estas bolinhas. Sandra's gonna crush them, eh? Crush them, eh? Yeah, on top. Crush them on top. Yes, crush all of them, eh? Yeah, Sandra is gonna crush them, eh? Doing a good job, Sandra. Enjoying? Enjoying. Yeah, say hello to the people. Hey, hello. Hey. Enjoying, yeah? On top, eh? Yeah, crush them harder for break. Yeah, on top. Yes, in cima. On top of the bulge. Yeah. Yes. Like a good boy. In cima, eh? Yeah? In cima das bolinhas, eh? Yeah, esmaga elas todas, eh? On top of the bulge, eh? Yeah, crush them. Is it chocolate? Yeah, but I need to crush them. Yeah? The ball. Yeah, tens que esmagá-las, esmagar! Oh. Come on, carry on. In the top of the balls, eh? Crush them. Crush the other ones, eh? Crush them. Ow. Yeah, I gotta say, hey. This, eh, Sandra, eh? Like this, eh? All of them we need to crush, eh? Yeah, crush them, yes. Okay. Okay, pessoal, what are we gonna put here, Sandra? Huh? What are we gonna put here? Vamos por aqui. Oh, this one. What this is? It's a coffee. Coffee! Ok, vamos pôr café aqui nesta água quente que já provei. Wow, it's dying! It's melted! Vamos pôr aqui café, hein? Café, pessoal, ok? E agora vou mostrar tudo que tem aqui a vocês, hein? I'm gonna show everything I got here so we can make it. Vamos pôr tudo junto, agora pôr all together. Temos aqui aquele chocolate que o Sander pôs tudo partido, hein? Ali temos aqui le coque, bolacha Maria, vanilla. Mousse de morango e vanilla, strawberry and vanilla mousse e o café e o biscoito. Agora vou explicar a vocês como se faz tudo. Sim, Sandra? Yeah. Sim! Sim! 1, 2, 3, 4, 5. Ok, pessoal, vamos pôr um pedacinho de coca, yeah? Embaixo. Yeah? Coconut. Yeah? Put coconut down. Yeah. O biscoito down, yeah? É, vamos pôr o biscoito down. Yeah? Ok? Biscoito, yeah? E a bolacha Maria, we're gonna put no café, yeah?
copo? É, depois vai-se pôr no café e vamos pôr a leia. É uma leia. É, no café. Vamos molhar no café a bolacha Maria. Quando soque. Ah, está quente. Fui. Está quente, é? Quando soque e vamos pôr ali dentro. Ok? Like this, é? É? É, like this. Vamos pôr ali. E assim, é? Ok? Café e ali dentro, sim, ok? Está bem, pessoal? Pôr a bolacha assim, é? E agora vamos pôr o mousse de morango, é? The strawberry mousse, é? Gonna put the strawberry mousse. Yes, you need to put like this, é? In the meio, é? É? Tudo direitinho, é? Ok? Tudo direitinho, ok? Ok, já está tudo ali. Agora vamos pôr um pedacinho desse chocolate assim em cima. Yeah? Yes, Anna? Yeah. Yeah. Ok, e um pedacinho de coca. You're making a cake. Yes, we put the coconut, eh? Ok? We put the coconut now. E depois vamos pôr o biscoito, yeah? Em cima outra vez, eh? Ok, vamos pôr o biscoito outra vez, hein? O biscoito já está. E agora vamos pôr o vanilla, o creme de vanilla. Ok, Sandra? Yeah. Vou pôr o vanilla, o creme desse vanilla em cima. It's vanilla. Vanilla cream, vanilla mousse. Ok, vamos espalhar tudo direitinho. Yeah. Vai ficar uma delícia, hein? Vamos espalhar tudo direitinho assim. Que é uma delícia. E agora, Sandra, you're gonna put some coconut in the top. I'll do it by yourself. É, tudo camadinhas, é? E, that's enough, that's enough. And, okay, a little biscuit, yeah? A little bit of biscuit, yeah? Can put some biscuit, yeah? Put biscuit. Now, this one. Yeah, put a little bit. Sandra vai ajudar a pôr um pouco de chocolate em cima, hein? Okay? That's enough now, okay? Okay, pessoal, agora vamos pôr o biscoito em cima. Biscoito em cima, pôr ali no café, claro, e tirar e pôr o biscoito em cima. Bem, pessoal, agora tem o biscoito. Vamos, I'm gonna put the coconut, and I'm gonna put the biscuit, yeah, the biscuit, yeah? This one. Yeah, the Maltesers, yeah? I'm gonna put the coconut, yeah? And I'm gonna put the spread everywhere, yeah? Okay? Yeah, put everywhere. Yeah, it's helping that, huh? I do slowly. Yes. Okay. Agora vamos pôr o mousse de morango. Strawberry mousse, eh? Okay, pôr assim no meio. E vamos espalhar a camada toda, né? Okay, Sandra? Okay. Like this, hein? This is strawberry. Morango, strawberry. Morango e strawberry. Strawberry é inglês, né? Yeah. É morango e português. It's português. Português e morango. Ok? You speak português, Sandra? Fala português? Yeah. Say sim. Sim. Sim, fala português. Ok, pessoal? Tá vendo? Agora tá pronto. Agora, vamos ao biscoito, Sandra. Vamos pôr o biscoito outra vez e... Pronto, mais outra. No café. Ok, já sei, finish. É. Temos biscoitos, é? Ok, pessoal? Ok, pessoal, agora vamos pôr mais um pouco de coca. É? De coca. É? E vamos pôr um pedacinho desse maltesas. É? Maltesas faz um sabor. Vai ter aquele sabor de chocolate ali no meio, é? Ok, pessoal? E depois vai vir o vanilla, hein? Vai o vanilla, Sandra. Yeah? Vamos pôr o vanilla em cima. Yeah. É vanilla, hein? Sei, vanilla. Vanilla. Vanilla em cima, hein? Vanilla em cima. É, vanilla. Ok? E tá pronta, hein? Vanilla, hein? Vamos um pedacinho aqui e está pronto, hein?
Panela! Panela! E agora sai um pouco de coca, e a decoração, que é este aqui, de chocolate. Chocolate. Yeah? Um pouco de decoração. And coconut. Yeah. And it's getting pie. E tá pronto, hein? And tá pronto, pessoal. Olha só, que delícia, Olha, pessoal, aqui está o meu bolinho de bolacha. Olha só, este aqui, que terminou com morango, e este aqui terminou com a vanela. Mas são todos iguais. Só que um começou com morango e outro começou com vanela. Mas está uma delícia, ok, people? They all the same. One started with the strawberry and one started with the vanilla. They all the same, you know? Delicious, Ok, já voltei. E agora vamos tentar abrir ele aqui de gentle, I'll try to open very gentle. Assim. Direitinho. Here we go. Hey, olha só. Aqui está o bolinho, O bolinho, É para ficar boa noite, E vamos pôr aqui alguma coisa aqui. Umas nozes, vamos pôr aqui umas nozes assim, Umas nozes, Almonda, não, not almonda. Umas nozes, Walnuts, This is name is walnuts. I like walnuts, Assim, assim e assim, ok? Nice, Antônio? Beautiful. Nice, Antônio? E vamos pôr um pedacinho de chocolate chips também ali no meio. Um pedacinho de chocolate. Ok, like this, See that, bonitinho. E um pedacinho de pinhões, pequeno nuts, pedacinho de pinhões também, Delicious, Delicious total, E aí, pessoal, vamos cortar uma fatia de bolo e vamos ver como é que foi que isto fica, Tem que ser devagarinho. Wow! Olha que delicious it looks, Olha só que delícia, Olha só para esta delícia. Já fui cortada. Olha como ficou, Ficou uma delícia, Dá água na boca, pessoal, Olha só, As crianças gostam disso, Olha só, delícia total, Ok, bolo de bolacha de morango e vanilla. Delícia, Tânia, vai provar. What is this? Nice, yummy. Delicious. Can I try? Okay, it's so yummy and delicious. I think it's fabulous. Yummy. Look at that. Please subscribe and like. The card recipe is thumbs up. Delicious, yummy. With the nuts.
says all the flavors of life you need to know. A channel made with a lot of love, bringing delicious things from everywhere. Come with us, discovering the meaning of life, and what does it show? We love food world, we love food world. With Antonio Setmo from Philippines and Ricardo Nunes from Madeira. All the flavors of life you need to know. A channel made with a lot of love, bringing delicious.